Obrigado, meninas. Que orgulho desse guri. Tá dançando muito, hein, velho? Olha, seu Marcos Garcia, queria dar parabéns por essa banda maravilhosa que tem no seu programa, viu? Muito boa banda. Excelentes músicos. Sensacional, Lucas. Aí deu todo, irmão. Parabéns. Gostei mesmo. Não, é, mandou bem, mandou a gente. É a nova Britney. Tá aprovado, Luan? Caramba, cara. A nova o quê? É a nova Britney. É a nova Britney.